você, equipe de tênis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Raquetes de alta qualidade e uma linha completa de roupas e acessórios para levar seu beach tênis para a próxima categoria. Conheça mais em zeik.com.br. Zeik, the best of beach tennis. Play better. Aposte nos maiores torneios de beach tênis e fature muito na 99 Bets Games. A plataforma que te possibilita apostar na sua dupla favorita no beach tennis. Fature muito na 99 Bets Games. Viva essa emoção! Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo beach tênis. E chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui.
Cuidar faz parte das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Diamantes, amigos do Beach Tennis, Play ao vivo diretamente de Sorocaba aqui na Beach House para a quinta etapa do circuito Beach Tennis. Estamos na fase de semifinal aqui do torneio, esse grande evento aqui na Beach House com 12 quadras, um complexo gigante, enorme, com muito espaço amplo para que possa ser feito, ser realizado esse torneio. Bom demais estar aqui. Estou aqui pela terceira vez fazendo trabalho aqui junto ao David, aqui da Beach House. Um lugar muito, muito bacana mesmo. A galera, esse aí adquiriu o produto do PlayBT, nosso gramadão. Tá aí a camisa do PlayBT curtindo aí um beach tênis aí no nosso gramadão aqui da Beach House. Sensacional. Quero dar uma boa tarde a toda a minha equipe: Renan Cestaroli, Patrícia Cap, Josué Rabelo, Matheus Soares, Jana Arouca, Manu Laporta, João Henrique BT Análise, temos nosso amigo Fábio Salomão, temos o nosso amigo Jailson. Boa tarde a todos vocês, boa tarde a todos que nos acompanham aqui nesse domingão aqui. Já estamos aqui há exatamente 12 horas e 5 minutos, horário do almoço, hein? Horário do almoço, aquele macarrão, aquele franguinho assado que a gente compra na padaria, aquela coisa boa, aquele cheirinho agradável, aquele franguinho assado, tá na hora. Já me abriu o apetite aqui. Então vamos começar aí com o nosso boa tarde a todos, começando com você aqui, Genarouca. Boa tarde. Evandro Rufino, muito boa tarde a você, a toda a equipe do programa Play BT e também a todos os amantes e amigos do Beach Tennis que estão se conectando com a gente nessa transmissão. Manda esse link pra geral, compartilha o link do Play pra gente atingir aqui essa transmissão para o maior número de pessoas possível. E é isso, vamos com tudo aí. A gente teve uma semifinal anterior aí, total dominância de Gabriel Santos e Hugo Russo, que estão na final já, só esperando o vencedor dessa partida que vai começar daqui a pouco. E aqui eu acho que, apesar da maior jornada, um pouco maior, porém não tanto, né, de Guilherme Guitti e de Vitor Matos, vem com uma confiança extra aí o Felipe Caloglian e o Raul Meneghetti. Então, Evandro, vai ser um jogo aí, tem francano na área e vai ser um jogo franco. Exatamente, Felipe Caloglian, e ontem com seu parceiro Raul Meneghetti fizeram uma excelente partida aí, de muita superação, posso dizer assim para vocês aí. Realmente fizeram 10-0 no Super Tie Break, impressionante a performance da dupla. E também nosso boa tarde para você, Manu Laporta, diretamente de Porto Alegre. Boa tarde, Manu. Boa tarde, Evandro. Boa tarde, Jana Arouca, João Henrique PT Análise e toda a equipe aí do programa Play BT. Ansiosa, né, por essa semifinal, para ver quem é que vai enfrentar na grande final Hugo Russo e Gabriel Santos. Ontem, Felipe Caloglian, como vocês mesmos disseram, e Raul Meneghetti eliminaram os cabeças de chave número 6 da competição, eliminaram o Matheus Musetti e Pedro Matos, que é irmão do Vitor Matos, né, que tá em quadra. Vitor Matos ontem que vibrou bastante toda vez que fazia ponto, isso porque ele tava com a torcida contra, né, enfrentou aí Bruno Cabral e João Shed, que tinham toda a torcida a favor deles, bastante vibração, um jogo marcado por muito barulho, digamos assim, e o Vitor Matos não se deixou abalar, ele e o Guilherme Guitti torciam e vibravam a cada ponto. Vamos ver como é que eles vão se portar hoje. Exatamente. Também nosso boa tarde para você, João Henrique, BT Análise. Os números não mentem. Alô, Londrina! BT Análise na área para o Brasil e para o mundo. Bom dia, Evandro. Quase boa tarde aí já, né?
Boa tarde. Boa tarde já, né? Mais um grande jogo na tela do PlayBT, segunda semifinal, para ver quem que vai enfrentar aí Gabriel Santos e Hugo Russo. Certeza que vai ser um jogo bem franco, como vocês comentaram, e a gente vai estar aqui para pegar todos os dados e passar para vocês durante a partida, Ivan. É isso aí, temos aí dois atletas Zandi aí, então vai ter Zandi na final. Atleta Zandi de um lado, atleta Zandi do outro, temos aí o Vitor Matos, atleta Zandi, e temos aí o Felipe Caloglian, também atleta Zandi. Então, meu amigo, na final vai ter Zandi. Vamos ver quem vai começar aí no serviço de saque. Aliás, o Vitor Matos usando a raquete Zebruxo, né? A raquete com 12K de carbono. Vem com jogo, né, Jana? Vem com bruxaria essa raquete aí. Tá na grife aí, camiseta, boné, manguito, bermuda, raquete. Mas eu sou mais a raquete do Felipe, viu, Evandro? É. A Zé-Ataque. Zé-Ataque? É a raquete que eu uso, então. Perfeito. PlayBT tá bombando, tá subindo o poeirão. E por aqui vai subir a bolinha, como diz o nosso amigo Fábio Salomão, nosso narrador de milhões. E vamos pro play. Os atletas já finalizaram o aquecimento. E quem começa no serviço é o atleta Felipe Caloglian. Desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. E é play. Bora que bora. 15-0. Olha, voltou duas, hein? Voltando tudo, hein? Raul, belo toque. Bateu na fita, quinto elemento. O Raul só deu aquela olhada pra cima do Guilherme Guitti. Só olhou. É, o Raul já tentando fazer o one-two combination. Temos aí 30-15. Me parece, Evandro, que esse jogo vai ser marcado aí por rallies um pouco mais duradouros, um pouco mais intensos, né? Isso porque esses quatro jogadores têm características muito similares entre si. Perfeito. Começou bem aí a partida, já com os rallies. Agora, infelizmente, acabou colocando essa bola na rede, 30 iguais. Felipe no saque. Raul Lobby no meio. Vitor Matos, que categoria. Que categoria do Vitor Matos. E ontem vou te falar, hein? O Vitor ontem pra mim foi o melhor jogador da partida. Jogou demais o Vitor. Realmente, principalmente ali nos momentos decisivos, no match point, com muita frieza, qualidade. Jogou muito o Vitor Matos, hein? Vamos ver hoje. É, começamos o quê? 40 iguais e é ponto decisivo do game, Janaro. É, falei que ia ser franco esse jogo, Evandro. Fogo no parquinho. Fogo no parquinho, play. É, bela bola, Raul se movimentando muito aí no serviço de saque. Você pode perceber como ele está se movimentando. Sacou, ele vai para lá, vai para cá, sempre correndo ali em cima da rede. E deu bom para ele. Fez aí a confirmação de serviço importante, saírem na frente. E percebo que as duplas de ontem para hoje evoluíram, Jana. Muito, e vão ganhando confiança, né, ao decorrer da competição, né? Chegar numa semifinal, numa etapa aí tão disputada, ganha uma moralzinha bem extra, né, Evandro? Manu também, que acompanha as transmissões de ontem, as duplas aí, parece que estão mais a full aí, subiram o nível da competição, viu, Manu? Quero a sua opinião também. Subiram sim, são duplas aí com uma expressão até diferente de ontem, até o Vitor Matos está um pouco mais sério, né? O pessoal está bem mais seguro, está rendendo bastante esses jogos de hoje. E tudo me parece que vai ser um grande jogo e agora na final vai continuar essa confiança e essa segurança dos jogadores. É isso aí. Subiu o nível, foi boa bola? Boa bola, belo saco. No replay. Olha em cima da linha. Limpou. Essa daí, meu amigo. Não tem como falar que não foi boa. Limpou a linha. É, ficou na rede a bola do Guitti. Uma expressão mais séria do Vitor, né? Ele que tem essa característica de saques com a frieza que o Evandro comentou, né? Ó. É, e tem vibração também. Ontem a gente pôde acompanhar também muita vibração do Vitor Matos.
é um bom atleta, viu? Um bom atleta, tem todos os golpes aí. Ele também é professor lá do CT. Exatamente. Do CT Decathlon, né, Jana? Exatamente, Evandro Fino. Ele integra a nossa equipe lá do CT Decathlon. Vitor Matos divide aí o escritório da sala com o escritório na areia, né? O escritório na praia. É então, isso. É isso. Ele é um dos professores lá, muita qualidade. E realmente é uma figura marcante aí nas etapas do circuito beach tênis. É, agora o gancho de inside out ali do Raul foi perfeito na paralela. O Guilherme tentou cobrir o meio ali e abriu a paralela. E foi lá com o Raul colocar a bola. Olha o nível, olha o volume dos atletas. É, e flutuou a bola aí do Raul, se esforçou ali, deu um mergulho, mas acabou aí facilitando a vida do Vitor Matos. 40-30. E que jogo movimentado, né, Evandro? Eles estão sempre em movimento, em quadra, um jogo em que eles são muito velozes. É, ativação da perna dos atletas está em dia. É, colocou o lobby na cruzada com essa bola na fita aí, uma boa leitura aí do atleta Felipe Caloglian, é o nome dele, lobby na cruzada, aí o Guilherme Guitti veio com o smash rodado, mas ficou na rede. Temos o que novamente? O famoso 40 iguais e a ponta decisiva do game, Janaroca, mais um, fogo mais no um. Fogo no parquinho, Reina Zestaroli. Anota, Bete Análise, anota! É, e é esse, na 5, dele, Vitor Matos. É o nome da fera, é o nome do sacador, é o nome do ponto, é o nome da emoção nesse ponto. E temos aí a igualdade no placar em 1-1. Quem vai sacar esse momento aqui, eu acho que é o Raul no saque. Bora lá, vamos acompanhar o serviço do atleta, o atleta francano. Um abraço também para Franca, para Zeike, nossa parceira do PlayBT aí, diretamente de Franca. Um grande abraço, essa marca de raquete que tem o cupom PlayBT 20. Desconto aí no site oficial, é só vocês acessarem o site da Kona, da Zeike, e vocês vão ter o desconto aí de 20% com o cupom PlayBT. É, ficou na rede, um jogo acelerado ali em cima da rede. Exatamente, a gente percebe um jogo de volume, mas um volume bem acelerado, né, Evandro? Então, uma hora ou outra, essa bola tá flutuando e tá dando sempre melhor aí pro Vitor Matos e pro Guilherme Guitti. Arriscado esse jogo, perigoso. Perigoso. 0-15. Ficou na rede essa bola. O Raul chegou, mas chegou quebrado ali. Não conseguiu fazer essa bola voltar. 0-30. O Raul que me chamou a atenção ontem, né, Evandro? Ele que no serviço faz uma preparação corporal, o corpo dele fica diferente. Agora, quando ele tá sacando, ele tem uma explosão muito grande no saque. É, ele faz uma concentração a full ali, mano. Tentou buscar a paralela, tentou buscar o limite aqui, tentou vir na 1, colocou essa bola pra fora. Agora, será que vai inverter o lado pro saque? Ou não? Vamos ver, vai inverter. Vai sacar do outro lado ali, tentando a variação ali, o atleta Raul Meneghetti. Vitor no gancho, colocou pra fora. 15-40. Bora lá. Toque do Raul. Raul levantou bem essa bola. Guilherme, belo. Smash, Raul novamente bem. Olha que jogo, que triangulação aí desse ponto. Vamos ver quem leva melhor. Colocou pra fora. O vento, vocês podem perceber, ó. Quando ele armou o smash aqui, ó, nessa bola alta. Ele veio, fez a preparação. Aí o vento, ó. Aí teve que dar dois passos pra trás pra tentar fazer o smash. Tirou ali o ponto de referência do atleta. Colocou pra fora, serviço quebrado. Temos no placar 2-1, intervalo comercial, porque é PlayBT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Zeike Beach Tennis. Do iniciante ao profissional, você merece o melhor. Zeike, the best of beach tennis.
Aí, a galera aí, a galera aí, a galera aí. Com a camiseta do Play BT rodando aí, a grife do Play BT. Depois, na próxima virada, mostrar pra vocês aí a coleção Ilha Reunião do Play BT aí. Em poucas unidades ainda. Olha, tá aí, ó, tá na tela aí, ó. Falou, chegou, tá aí, ó. Quem quiser, entre em contato no nosso Instagram pra adquirir o tamanho masculino e feminino. Tem todos os tamanhos. Play BT em Ilha Reunião, camiseta exclusiva do San Siris, que o Play BT foi lá pro outro lado do mundo, lá no meio do Oceano Índico, em território francês. Mas vou te falar, hein, você chega em Paris, pega mais 11 horas de voo até chegar em La Reunião, então é um bocadinho de estrada aí até chegar lá, mas vale muito a pena, vale cada maravilhoso. Hora. Um abraço a todos de La Reunião, fomos muito bem recebidos por lá, então tá aqui meu carinho, minha gratidão a vocês, e o ano que vem estarei presente novamente, já tá cravado. Boa bola, em cima da linha, lobby vencedor, no limite. 30-15. Que qualidade, né, Evandro, desse lobby. Ele leu ali que os adversários estavam muito próximos à rede e conseguiu tirar essa bola longa no limite, pegando ali na linha. Realmente mérito aí do jogador. Exato. Por aqui no placar temos aí 30 iguais. 2-1. O Guilherme no saque. Lamba de Vitor Matos. Firme. Jogo bem movimentado, hein? Bem movimentado. Os atletas estão procurando aí a melhor estratégia. Tá soltando o lobby, tá vindo na curta. Tá tendo movimentação, tá bacana, tá interessante a partida. É semifinal, é circuito beach tênis, é o mais amado do Brasil, aqui na Beach House. Esse local aqui muito caprichado pra prática do esporte. É, de novo ele, Vitor Matos sendo decisivo, hein? Manu Laporta, quero saber do nosso YouTube. Vi que tem comentário aí, Manu, quero saber. Leia que eu quero ouvir. Tem sim, Evandro Rufino. Nesse momento já somos mais de 680 aparelhos conectados. Muitos comentários por aqui. O pessoal mandando aí o seu alô, mandando bom dia. E tem um comentário muito especial que eu gostaria muito de ler, que é da Jéssica Catelano. Ela tá falando aqui que adora muito os meus comentários, ela e a família dela que assiste em casa. E eu fico muito feliz, né? Agradeço sempre a oportunidade aí do Evandro, da Jana, de me permitirem comentar e agregar ao programa Play BT. Muito obrigada. Boa, bora que bora. Olha que ponto. Extraordinário, mas é altibola. Rapaz, que mergulho foi esse do Raul, hein? Esse aí ficou na forra, né? Salva os melhores momentos. Que esse mergulho foi bonito demais, hein? Quase que vence o ponto ainda. Olha só. Essa bola saiu muito pouco, mas um excelente ponto. Bora que bora. Temos aí 0-15. Ficou e na o Vitor Matos tá jogando muito, né, Evandro? Muito. Vitor Matos realmente ontem fez uma excelente partida e hoje aí tá jogando um nível muito, muito bom o Vitor Matos, hein? Agora colocou pra fora esse saque ali o Felipe. Temos aí 0-40. É, colocou pra fora, agora uma sequência de erros ali no saque do atleta Felipe Caloglian. E a gente vai pro intervalo comercial. Antes do intervalo comercial, Renan Ceroli, solta aquele vídeo bonito da Kona do trator ali. É muito bacana esse vídeo aí. Solta pra galera acompanhar um pouquinho desse momento. Bora lá, vamos acompanhar. Onde passa de smash, de saque, vai passar a raquete e o trator. Meu nome é Ayrton Rodrigues, mais conhecido como o Trator do Nordeste. Eu sempre acreditava que eu conseguia. Fui jogar um dos maiores torneios do mundo. Fui vice-campeão em Aruba. Foi marcante na minha vida, assim, esse torneio. Para mim, foi um sonho realizado, né? Hoje eu tenho uma raquete assinada que vai estar circulando pelo mundo. Uma raquete com carbono 3K. Uma raquete bem, bem leve, bem, bem fácil, acessível para jogar. E eu gostei muito que, inclusive, o rastro do trator é o casinho da Kona. Agora top 20, se Deus quiser, ano que vem vamos pro top 10. Vem pra Kona, com a Kona você vai longe. Kona.
Bora que bora, voltamos que voltamos. Nesse momento, Vitor Matos sacando em 4-1. Primeiro set. Estamos se aproximando aí de 15 minutos de partida. Valendo vaga na grande final, aqui da quinta etapa do Circuito Beach Tennis. É, o Vitor Matos, que tem como qualidade aí esse saque, né? Ele gosta bastante de estar no controle aí como sacador. No último saque ele fez a confirmação dele, Evandro, e chamou a responsa no 40 iguais, deu um ace, hein? Muita postura, muita atitude do atleta da Zandi Beach Tennis. Exato. É, mas tá sacando bem, hein? Mais um saque poderoso ali na faixa de Gaza, na faixa 3 ali, ó. O Raul tentou, hein? Por falta de vontade não foi, que o menino tentou chegar nessa bola, mas andou demais o saque. 30-15. Agora variou na 5. Colocou pra fora. Fez a devolução. O que me chama a atenção aí do Raul e do Felipe? Essa questão. Estão atrás do placar, mas a expressão corporal deles é muito positiva. Independente aí da situação aí do placar, mas estão com uma expressão corporal ali bacana. Estão ali com a energia ali, que me parece aqui positiva, independente do placar até o momento. É, tá lá, ó, vibração com o ponto, é isso aí. Abriu, estufou o peito, bateu o peitinho e segue o jogo, 30-40, chance de quebra. É o game que o Felipe e o Raul precisam pra entrar nesse primeiro set, né, Evandro? Porque um 5-1 aí dificulta demais a vida deles. Perfeito, e colocou pra fora, 4-2, né, Louca? É isso, temos 5-1, o jogo. 5-1 que nada, 4-2, temos o jogo. João Henrique, os números não mentem. BT Análise, fala comigo, a base vem forte, fala comigo. Evandro, bom, tendo um jogo bem franco até o momento, realmente essa quebra de serviço é muito importante para Felipe e Raul, eles que possuem 3 erros não forçados na partida e 3 winners. Em contrapartida, seus adversários Guilherme e Vitor têm 6 erros não forçados e 7 winners. Então tá um jogo aí bem equilibrado. Boa, João. Jogo bem equilibrado. A criançada aí degustando o famoso busão da açaí. Busão da açaí famoso também, hein? Rapaz do céu. Esse aí tá com a origem do beach tennis. Olha que gostoso. Aí eu vou comer um açaí depois de sobremesa. Depois da minha quentinha aqui vai ser um açaizinho de sobremesa. É, tem gente que faz do açaí uma refeição. O Evandro não, ele vai fazer a refeição. É sobremesa. E depois a sobremesa, entendeu? E meu açaí é só com uma pitada de leite em pó. E um pouquinho de... Uma pitada. Só de leitinho em pó. Só um fiozinho de leite condensado e um pouquinho de granola. É, açaí é fitness. Eu não gosto com frutas. Né? Granola é fitness. É bom. Pra manter. É. Equilíbrio. Fruta engorda, né? Equilíbrio é a base de tudo. Melhor não pôr fruta, Rai. É. Bora que bora. Seguimos por aqui. Lobby. Lobby vencedor. Excelente bola do Felipe. Boa leitura, ó. Foram os dois ali na mesma bola ali. E acabou colocando para fora, é 15-30. 15-30, 2-4, primeiro set, vaga na grande final. Quem já está de camarote na grande final são os atletas Hugo Russo e Gabriel Santos. Raul colocou para fora, construiu o ponto na hora H, isolou essa bola. Janaruca, e qual vai ser o horário da grande final, Janaruca? Quero saber o horário. Vamos cravar 2 da tarde, Evandro. 2 da tarde, às 14 horas. Mas a arbitragem agradece se a gente falar não antes das 14. Tá bom. Mas vamos cravar 14, a gente às não conta 14, pra eles. Cravado do dia 2 de abril, domingo, vai ter a grande final aqui pra vocês, então coloca... E não é mentira, hein? Coloca, não é mentira, ontem foi, hoje não. Hoje daqui pra frente tudo realidade, tudo verdade. Raul deixou na rede, 5-2. Intervalo comercial, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Aposte nos maiores torneios de Beach Tênis e fature muito na 99 Bets Games. Viva essa emoção! Let's Play!
plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. A marca consagrada em vários esportes se apaixonou pelo beach tênis e chega com uma linha completa de roupas que traduz a alegria de estar com você no melhor momento do seu dia. Acesse o site e confira. Vista seu esporte. Vista Triple Wonder. Bora que bora, voltamos que voltamos. Ousadia e alegria, a marca do PLBT. Quem está no serviço agora é o atleta. Ele. Guilherme Guit, é o nome da fera, sacando em 15-0-5-2. Essa bola tava na mão do Raul. E eles já fizeram a leitura, Evandro, o Vitor e o Guilherme, que essa bola no meio aí tá incomodando demais. O Felipe e o Raul estão se confundindo e eles estão só aproveitando aqui, o Vitor e o Guilherme, aproveitando essa falha aí na dupla. Olha que bela jogada, vamos ver quem leva melhor. Rapaz, quem leva melhor é ele, é a dupla. Felipe, Caloglian e Raul Meneghetti levaram a melhor. Que bela triangulação, Renan, salva os melhores momentos. Tá bonito a festa. 30-15. Out bola. Mergulhou e deixou ali a famosa bem deixada dele. Raul Meneghetti, ó. É, só acompanhou. Só pra sair bem na foto. Aquele mergulho. 30 iguais. Mas olha, ontem... Mas... Manu, até ia chamar você mesmo. Ontem, a performance que teve o Felipe e o Raul, perto de hoje, eles evoluíram 1000% na partida. Pra você ver, né? Como que é essa questão do nervosismo, né? Os atletas, eles têm a parte técnica, eles têm o talento. Só que, às vezes, o nervosismo ali, a ansiedade da partida, acaba fazendo essa parte técnica e esse talento sumir no jogo. Mas hoje, olha, totalmente diferente, hein, Manu? Olha só, lá bomba. Totalmente diferente, Evandro, é isso mesmo. Realmente parecem, assim, outros jogadores, outro mental, né? Estão muito pacientes, muito concentrados. Realmente o nível técnico deles é muito alto e a concentração chama bastante atenção. O Vitor Matos, como eu sempre gosto de falar, e o Guilherme Guit ontem chamaram atenção com as vibrações. Hoje estão mais quietos, mais compenetrados. E o Felipe Caloglian e o Raul Meneghetti também, da mesma forma. É isso aí. Out-bola, colocou pra fora. 0-15. 3-5. E nesse momento, Evandro, eu acredito que o Vitor Matos e o Guilherme Guit precisam controlar a ansiedade, né? A gente nota que quando tá um placar assim 5-3, 5-2, às vezes a ansiedade faz com que eles cometam erros não forçados, né? O importante é construir bem o ponto, esperar a bola aí flutuar para finalizar. Exato. Às vezes você acaba abrindo um placar um pouco elástico, né? Você acaba naturalmente dando uma relaxada, seu mental ali, e essa relaxada é tanto quanto perigosa. 0-40. Set point. 4 oportunidades para finalizar o primeiro set aí, Vitor Matos e Guilherme Guit. E é play. Saque bem colocado, Raul colocou para fora essa bola. Colocou para fora. Primeiro set para conta de Vitor Matos e Guilherme Guit, com a parcial de 6-3, Jana Louca. É, Evandro, mas você vê como eles foram de 8-80, o Raul e o Felipe. Eles fizeram um excelente game anteriormente, impedindo um 6-2, vieram com a energia renovada. No entanto, ficaram mais ansiosos aí, eu percebi, tanto que foi muito rápido o game, né? 0-40, já fechou o set, o game e o set. Bom para Vitor Matos e Guilherme Guit, que agora estão a um set da grande final. E é PLBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! O maior complexo de beach tênis do mundo só poderia contar com uma equipe de profissionais à altura. Venha treinar em um dos nossos CTs e conte com o nosso time de professores para você aproveitar o melhor do beach tênis. Agende sua aula. CT Lucas Souza Beach Tênis. A boa energia vive aqui.
Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, voltamos que voltamos. Janaroca, a pergunta que não quer calar. O que, ai, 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 que o Felipe falou pro parceiro dele? O que que o Felipe falou pro parceiro dele? O que o Felipe falou pro parceiro dele? Vai, Evandro, fala. Fala. Você não sabe? Não? Toca, Raul. Segue o jogo. Segundo set. Play! Ah, gente. Segue o jogo. Você não pegou essa, Janaroca. Toca, Raul. Toca, Raul, Janaroca. Meu Deus do céu. Acorda, Janaroca. Mas como essa... 15-0. Josué, inspiração pura no Play BT. Só pra dar uma descontraída pro segundo set. Play! É, essa bola não passou, essa bola não passou. Tenho certeza que o João Henrique sabia dessa, né, João? BT Anais tava ligado nesse toca Raul. Não mente. Toca Raul, Jana. Ah, tudo bem, mas gente. Bora que bora. Isso aí foi com o apoio técnico, toda a inteligência de Josué Rabelo. 30-0, início de segundo set. Vitor Matos vai pro saque. 40-0. Ficou na rede. Essa bola não passa. 40-0. Raul, visivelmente aí chateado, né? Que não ter conseguido fazer essa bola voltar em jogo. Agora colocou essa bola pra fora ali o Vitor Matos. 40-30. Janaruca, qual que é a próxima parada do Play BT, Janaruca? Próxima parada, Evandro Rufino? Estamos... embarcando não, pegando estrada rumo a Indaiatuba, BT 200 na Arena Deco, espaço incrível ali na região do Helvete, a Indaiatuba, então realmente expectativa lá em cima, sob comando de Dani Bergamo e toda a equipe lá do Deco, a Paula também, que nos recebeu tão bem. Aliás, tem uma entrevista muito bacana que o Evandro Rufino fez com o Deco, né, o ex-jogador profissional aí de futebol e atual jogador de beach tennis, Evandro Rufino. O menino tá voando. Então a resenha do Rufino foi gravada lá em loco, na Arena Deco, onde estaremos novamente esta semana para o BT 200. Então, nossa próxima parada em Indaiatuba. Boa, Janaruca. Depois, não sei se já tem essa informação, quais são os atletas inscritos aí, algum atleta em destaque, pra gente depois poder passar essa informação pra galera. Quem que vai estar por já lá? Já vou quebrar a transmissão. É? Com a cabeça 1 do torneio feminino. Quem que é? Nicole Noble e Vitória Marquezine. Eita, isso aí é inédito, hein? Informação inédita, hein? Exatamente. Nossa, Noble e Marquezine. Ai, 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 te mate, hein? Cuidado, hein? Cuidado aí. Te mate, se mobilizem. Se mobilizem, porque essa dupla aí vem pesada aí. Que legal essa formação aí da Marquezine aí, que foi a campeã aí do primeiro BT 200, esteve lá nos Emirados Árabes, ao lado da Eva Palos. Então, realmente... nossa joia brasileira, Vitória Marquezine. Marquezine, aliás, ganhou em um mês dois BT 200, né, Evandro? Ela foi campeã de Porto Rico com a Juliana Nogueira, atleta Zeke, e também, ao lado aí da Eva, o BT 200, o primeiro da gira dos Emirados Árabes, que termina amanhã. Boa. É, essa bola não passa, passa assim, né, com toque na fita, toque na rede, temos aí 15-30. E, Evandro, vamos dar um giro aqui pelos comentários, porque bora. Tem um comentário muito legal. Mandar um beijo aqui, Adriano pediu um beijo para a Arena Movimentação de Beach Tennis, eles são de São Mateus, no Espírito Santo. Um abraço também para o Bruno Pira, falando aqui do programa Play BT. Rodolfo Simonato também. Cortou o áudio da Manu, acho que daqui a pouco ela volta. Bora lá então, cortou. Continuar aí, aqui. Rodolfo Simonato, um beijo para você, obrigada pela... interação aí, diz que Vitor Matos parece o Felipe Prior do Big Brother, é isso? É, exatamente. É, então tá. Daniele Jorge também,
sempre com a gente. Um beijo para você e para os seus professores Arthur e Igor, que ganharam respectivamente ontem na categoria Pro e B no torneio da Vita. Um beijo para toda a galera da Vita também, lá em Curitiba, Fará, a Marcela também, todo mundo da Vita Beat Sports, Renan Pinheiro, um abraço para a galera de Minas Gerais, Arena Mar de Minas, Pouso Alegre. Tem atletas de beach tennis lá na Arena Mar de Minas, hein? Thales Dorigatti. E o Shape também aqui, um prazer, Shape, te conheci pessoalmente lá em Fortaleza. Um abraço pra você. E o Douglas da Mato aqui. Acorda, Jana, a louca, ele disse. É toca Raul, Evandro Rufino. Bora que bora, 30 a 0. Óbvio assim. Guilherme Guit no saque. Sacando em 30-0 nesse momento. 2-0. É 40-0. 40-0. Atenção, chamada de jogos masculino A, quadra Beach House. Alfredo Ferri, João Góes. João Ferrareto. Logo na cruzada. Ficou na rede, ficou na rede. Tentou no smash ali. Na cruzada também acabou ficando na rede. E nesse momento também lá nos Emirados Árabes está acontecendo o BT400, né? Um grande torneio aí, o BT400 acontecendo lá nos Emirados Árabes. Daqui a pouco já vou também falar um pouquinho que fase que está a competição, como que está algumas informações ali para a gente só atualizar vocês que nos acompanham. Bora que bora. 40-30. Na próxima virada, Jana, se prepara aí para você dar aquele giro 89. A bola bateu no bico da raquete. Nessa aí, deixa que eu deixo. A bola bateu no bico da raquete. Essa bola pra fora. E já vamos agora com as informações do BT400. O BT400 de Abu Dhabi começou ontem, né? Então ontem foi dia de primeira rodada. Uma curiosidade aí interessante. O torneio tá sendo realizado lá em Abu Dhabi, no Emirados Árabes. E os jogos aí vocês estão notando que estão acontecendo na parte da noite. Inclusive ontem, por volta das 2 da manhã, por lá, estava tendo jogo. Exatamente isso que eu ia te perguntar. Não tenho exatamente essa informação, mas existe uma coisa religiosa lá, não é isso? Parece? Eles estão no período de Ramadã, isso, então exato. O Ramadã faz com que eles possam iniciar as atividades somente na parte da noite. Não sei precisamente de dizer o horário, Evandro, mas por isso que os jogos são na parte da noite lá nos Emirados Árabes, lá em Abu Dhabi. E também tem a questão do calor também, né, Jana, que é muito quente. Exatamente. Lá. Exatamente. Eu tomo como exemplo a Fórmula 1, né? A Fórmula 1, que tem o grande prêmio de Abu Dhabi, por conta do calor, a prova é realizada à noite. Então, acho que mescla um pouco das duas coisas, tanto o calor quanto também essa questão religiosa ali, o Ramadã. Os jogos hoje estão na fase de oitavas de final, hoje rodada dupla, então oitavas e quartas, e amanhã, segunda-feira, semis e finais ali em Abu Dhabi. Estão vivos na competição os dois cabeças de chave número 1, Gaspar e Valentini no feminino e Anthony Ramos e Michele Capelletti no masculino. Estava acompanhando aqui, obviamente, o jogo de Flavinho Arouca e Hugo Dojas. Acabaram sendo eliminados neste momento pela dupla Theo Irigaray e Doriano Beccaccioli, 6-4, 6-0. E os cabeças-chave ali seguem vivos na competição. Evandro, depois, acho que amanhã, terça-feira vai sair o giro do play, já com a informação de quem será o grande campeão. Mas enaltecer aí, ontem o jogo, aí o confronto brasileiro, Alan Oliveira e João Winzinger, contra Trator, né, o Ayrton Rodrigues e o Daniel Schmidt, um jogão de primeira rodada. Uma pena que foi entre brasileiros, né, uma dupla já deu adeus à competição, e no caso foi o Trator e o Schmidt, por 10-6 no Super Tie Break. Alguns jogos acontecendo, convido vocês também a acessarem a página do Beach Tennis for You, das queridas Maraike Bilgmaier e da Margaret Pelster, que elas estão compartilhando, principalmente nos stories, as principais notícias por lá, e também BR Beach Tennis, do Felipe Frazão, que compartilha com frequência aí os resultados de Abu Dhabi. Mas Vitória Marquezine segue viva na competição, a dupla das irmãs Romani e Romani italianas também seguem vivas na competição, e muitos resultados. Destaque pra essa dupla, hein, Jana? Fizeram bonito esses Emirados Árabes, essa dupla, as irmãs, hein? Fizeram, sempre chegando, hein? Final e semifinal.
E agora estão vivas na competição aí, atenção a elas, as gêmeas da Itália, Evandro. É, outro jogo também que chama atenção foi ontem a performance de Leonardo Branco e Daniel Mola pra cima de Vini Fonte e Felipe Romain. Não deram oportunidade, Jana. Zero oportunidade. Foram pra cima, 6-1, eu 6-2. Vi... É. Que performance de Daniel Mola e Leonardo Branco, hein? Exatamente. Eu vi, na verdade, uma parte do jogo, né, transmitido ali pela Júlia Fonte. É, no caso, Evandro, na minha avaliação, foi um jogo impecável por parte de Daniel Mola e do Leonardo Branco, sem dúvida, mas também Vini Fonte e Felipe Romain não desempenharam o melhor beach tênis. Lembrando que eles jogaram o qualifying lá por conta do tempo de inscrição que tinha passado, não conseguiram um convite, então entraram no qualifying, jogaram, se eu não me engano, dois jogos, furaram, e aí jogaram contra o Daniel Mola e o Leonardo Branco, que realmente foram impecáveis. Exatamente, e por aqui seguimos, que seguimos aqui com a quinta etapa do circuito beach tênis. Demos algumas informações para vocês aí, essa grande audiência aí, estamos se aproximando aí, quase 900 aparelhos conectados com o PlayBT. Obrigado novamente pela audiência incrível de vocês, e por aqui, bora que bora, é Labum! Vai de Vitor Matos nesse momento, no placar aí, 15 iguais, 4-0, vindo forte, Manu Laporta, a gente tinha perdido a conexão, mas agora está de volta, Manu! Isso mesmo, Evandro, acabei sendo desconectada sem querer, fiquei perdida, mas logo eu já voltei. Eu tava dando um giro ali pelos comentários, né, mandando os abraços, Rodolfo Simonato, que fez até uma brincadeira, falou que o Vitor Matos, que tá sacando agora, parece muito com o Felipe Prior, ex-BBB aí. O Shape fez uma pergunta, Evandro, muito legal, eu gostaria muito que o João Henrique depois trouxesse esses números, com relação aos 40 iguais, né, qual dupla que confirmou os 40 iguais, porque ele acredita que, às vezes, nem sempre a dupla que mais faz pontos, necessariamente, tá à frente no placar. É isso aí é papo, é conversa com ele, João Henrique. Daqui a pouco ele vai passar pra gente aí, se já tiver no ponto, já pode passar a informação, João. Tenho sim, Evandro. Número de 40 iguais, tivemos dois na partida, um pra cada lado vencido, tá? Boa, boa. Então tá 1-1, tá empate de 40 iguais, e aqui que não tá empate aqui. Esse placar é de 5-0 nesse momento aí pra Vitor Matos e Guilherme Guitt, praticamente encaminhando aí a sua classificação para a grande final aí, que vão enfrentar Gabriel Santos e Hugo Russo. Intervalo comercial e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Das nossas vidas. Nascemos com esse propósito. Cuidamos de quem está ao nosso lado e até de quem nem conhecemos. Nessas horas, tudo o que queremos é o bem do outro. Benevix, a sua administradora de benefícios. Felipe Calogliano no serviço agora, sacando em 0-15, em 15-0, desculpa. Bora que bora, voltamos que voltamos com o placar de 15 iguais. Quem vai para o saque, quem está no saque, na verdade, é o atleta Felipe Calogliano. Que leitura agora do Guilherme Guitt, né? Viu os dois jogadores ali muito próximos da rede e mais centralizados e colocou a bola lá no canto. Exato. Uma direção de lobby. Raul no gancho. Belo gancho do Raul. Gancho de side out. Puxando essa bola aí pra cruzada. Pessoal perguntando aí sobre a categoria feminina. Nesse torneio, a categoria feminina profissional não deu coro. Por isso, não está havendo transmissão da categoria feminina. Só para deixar esclarecido para vocês aí, tá, galera? Que não deu coro, então por isso estamos fazendo aí apenas a categoria masculina profissional. Agora vibrou, uma boa bola do Felipe, colocou essa bola aqui no limite, ó no replay, ó, no chão, colocou
Essa bola no capricho. 40-30. 40-30-05. É, serviço confirmado. E nesse momento, aquele famoso... Furou o pneu. E quem vai pro saque agora, sacando pro jogo, na verdade, é o atleta Guilherme Gitt. É, 15-0, anti combination. Ficou na rede, 15 iguais. Forçou demais ali o saque. Essa bola não passa não. Sene Construtora, nossa parceira aí, com empreendimento Brava Ocean, diretamente na Praia Brava, em Itajaí. Que um dos, que tem muitos, um dos diferenciais. Essa acertou, pede desculpa ali pro atleta. Foi pro smash, tá tudo certo, fair play. Foi ali pro smash, acabou acertando ali o seu adversário, mas pediu desculpa e segue o jogo. Olha no replay, como eu tava falando, que um dos diferenciais aí do Brava Ocean é as quadras de beach tennis. Então, fiquem ligados. Sene Empreendimentos. 30 iguais. E nesse serviço do Guilherme Gitt, sempre tem um ponto de winner e seguido de um erro, né? Um ponto e um erro. Pelo que tudo indica, agora vai ser ponto. E tá aí, mano. E é ponto. E nesse momento, com esse placar de 40 iguais, 5-1, segundo set, é o famoso match point, senhoras e senhores. Saca com match point, mas saca pressionado. Vamos ver como se comporta Guilherme Gitt. Vamos ver. Só colocou em jogo. Lobby. Out bola. É 40 iguais. É ponto decisivo do game, Generou. É, ainda match point, muito fogo no parquinho, Evandro Rufino. Tudo, Manu Laporta. Tem apenas um ponto. Bora, 40 iguais. Vamos acompanhar. Concentração de Guilherme Gitt. Sacani. Um match point a favor ainda. Colocou pra fora e acabou. Acabou! Vitória de Vitor Matos e Guilherme Gitt. Estão com a vaga garantida na grande final da quinta etapa do Circuito Beach Tennis aqui na Beach House em Sorocaba. Vão enfrentar Gabriel Santos e Hugo Russo. Parabéns também pela performance aí de Felipe Caloglian e Raul Meneghetti. Parabéns pela primeira vez a dupla jogando juntos, já fizeram uma semifinal, então estão no caminho certo, tem que seguir aí nas competições, seguir disputando os torneios aí, que tem muito futuro pela frente essa dupla recém-formada. Já não agradeceu ali na quadra central, já está ali se preparando para fazer a entrevista, e agora o análise final dela, Manu Laporta, é com você as palavras. É isso aí, Evandro, no começo da transmissão tu falou que teria, sim, atleta Zandi na final, e é isso mesmo. Atleta Zandi que vai para a final, então, é o Vitor Matos e o Guilherme Gitt enfrentando aí Hugo Russo e Gabriel Santos. Um baita jogo, cabeça de chave número 5, enfrentando cabeça de chave número 1. E essa partida foi uma partida relativamente tranquila para o Guilherme Gitt e para o Vitor Matos, que entraram aí com a cabeça no jogo, muito concentrados, estavam vibrando, né, mas estavam vibrando contidos, muito pacientes, cometendo poucos erros, chamam atenção para esses smashes, essas aproximações da rede por parte do Vitor Matos, ele que protagonizou um La Bomba da transição, realmente muito bonito, mas fica aí mérito também do Felipe Caloglian, do Raul Meneghetti, que jogaram muito bem, né, saques do Raul aí, saque sempre com muita potência, parabéns aí a dupla e nos vemos na grande final da quinta etapa do Circuito Beach Tennis. É, Manu Laporta, vai ser exatamente às 14 horas. Tá bom. Bom, Janarouca já está pronta ali, então, bora que bora, é com você, Janarouca, brilha! É, Evandro Rufino, agora sim estou com eles estão comigo, eles estão na grande final aqui da quinta etapa do Circuito Beach Tennis, temporada 2023. Guilherme Gitt, Vitor Matos fizeram bonito aqui e de certa forma você vingou o seu irmão, né? Agora está vingado. Fala um pouquinho do jogo, vocês tiveram total dominância aí, mas apesar do 6-3, 6-1, foi um jogo bem jogado, bem disputado, bem franco aí, como a gente já previa no início da partida. São, primeiramente, obrigado
PBT, obrigado pela estrutura aí do Beach House. Foi um jogo difícil, sabia que ia ser complicado. Os dois viraram ontem contra o meu irmão, jogaram super bem. É, as condições também estão ajudando, ventando muito. Então a gente fez o básico, beabá, colocou uma bola lá. Deu certo, foi um jogo complicado. A gente queria mais e tem que buscar mais porque vai ser uma final complicada, mas é assim, tem dias, nem todo dia vai jogar bem. Então é isso mesmo, conseguimos fazer o básico para ganhar. É isso aí. Arroz, feijão, paciência, ganha jogo, Guilherme Guit. É isso aí, eles vieram de um jogo bom ontem, né? Tiraram o Pedro Mato, jogo difícil, então estavam grandes, sabia que ia ser difícil. Não entrei muito no jogo, dedico essa vitória ao Vitão, que me puxou pra cima. E é isso, tá? Começou com sol, depois começou com vento, então a gente decidiu colocar a bola lá e fazer o simples. É isso aí, deu muito certo, mas eu quero agora que vocês falem sobre o circuito Beach Tennis, né? A gente sabe que vocês são figuras aí muito conhecidas do circuito aí, esse circuito que a gente fala que é o mais amado do Brasil, sobretudo porque eles respeitam demais tanto os amadores quanto os profissionais. Então, queria ouvir de vocês aí sobre o circuito Beach Tennis, a organização. Estamos na temporada 2023 e vocês continuam a full, vocês cresceram junto com o circuito. A gente deve a nossa imagem do circuito porque são torneios muito bacanas, torneios muito bem organizados. Então vale muito a pena jogar. Eu acho que isso volta, assim como eu, como guia, a gente tinha competitivo desde criança, jogava tênis, e o circuito trouxe isso de volta, essa competitividade. Então são torneios muito bacanas de participar. É isso aí, Gui, suas palavras aí em relação ao circuito Beach Tennis. Perfeito, estrutura sempre incrível, academias incríveis, consegue colocar toda a família junto, ver as crianças crescerem junto. Eu e Victor mesmo, a gente começou lá embaixo, foi crescendo. E é isso aí, todas as categorias todas cheias, estrutura magnífica. É isso aí, Evandro Fino, com esse depoimento, então não tem ninguém melhor do que os atletas para falar sobre isso, né? E é isso, então, Vitor Matos e Guilherme Guit vão assinar a câmera do Play BT, nos vemos na grande final, descansem, respirem e venham com tudo para essa grande final aqui na tela do Play. Evandro Fino avisa que são eles, Vitor Matos e Guilherme Guit vão assinar a câmera do Play BT. Evandro Rufino, circuito Beach Tennis tem qualidade e tem curadoria também, Evandro Rufino. Circuito Beach Tennis, o mais amado do Brasil. E agora assinando a câmera do Play, tá aí, Guilherme Guit, é o nome da fera, jogou bem. Vitor Matos também monstro, hein? Final acho que vai ser de tirar o fôlego aí, um grande confronto. Bom, BT Análise, os números no momento é com você, João Henrique, bora que bora, vamos ver os números. Valeu, Evandro. Vamos lá, Guilherme Guit e Vitor Matos venceram 6-3, 6-1, Felipe Caloglian e Raul Meneghetti. Nos números de ace, 3 aces para Guit e Matos contra nenhum ace de Caloglian e Meneghetti. Aí na porcentagem de acerto de saque, o aproveitamento de 92% de Guit e Matos contra 79% de Caloglian e Meneghetti. Nos erros de saque, em 48 oportunidades, Guit e Matos erraram 4 vezes, que chega aí no número de 92%. Enquanto que Caloglian e Meneghetti tiveram um número maior de erros, em 43 oportunidades de saque erraram 9 vezes. Nos erros não forçados, 13 erros não forçados de Guit e Matos contra 9 de Felipe e Raul. A gente vê essa diferença, né, um pouco mais alto. A gente viu o Caloglian e Meneghetti cometendo mais erros, porém também o Guit e Matos erraram bastante porque eles foram mais agressivos. Nos números winners, que aí a gente pode ver também, foram 17 winners para Guit e Matos contra 8 de seus adversários. Nos breakpoints, 55% de aproveitamento para Guilherme e Vitor, ou seja, em 11 oportunidades quebraram 6 vezes seus adversários, enquanto que Felipe e Raul, em 3 oportunidades, quebraram 2 vezes com 67% de aproveitamento. Nos 40 iguais, tivemos 3 no total da partida, 2 vencidos pelo Guit e Matos e 1 por Caloglian e Meneghetti. E por fim, nos pontos marcados, 57 para os finalistas contra 34 de Felipe Caloglian e Raul Meneghetti. Evandro. Boa, João. Os números estão aí, né? Winners para cá, winners para lá. Realmente, o Matos aí foram bem agressivos aí com 17 contra 8, né? Então, 40 iguais não tivemos tantos assim, apenas 3 pontos aí. Tivemos 57 e 34, também uma boa diferença. Então, tá aí o resultado e eles estão com a vaga garantida na grande final. Obrigado, João. A gente volta com a final, sabe qual horário? O horário, Janaroca, fala qual horário. 2h30, Evandro Rufino. Às 14h30, então tá cravado o horário da grande final. Então fiquem ligados aí, galera que nos acompanha aqui. Às 14h30, a grande final. Olha, tem jogador caro em quadra ali, Janaroca. Jogador ali? Caríssimo. Senhora. Olha esse aí, hein? Esse aí joga, hein? Esse joga, Evandro Rufino. Olha o estilo, olha o estilo do menino. Olha lá. Nossa senhora, hein? Tá gigante, olha a do play, hein? Tá aí, Alfredo. Fenômeno, hein? Fenômeno. Ó a qualidade da batida, ó. E esse smash, olha, que volume, hein?
Meu Deus do céu. Vamos te ver. Esse aí tá diferenciado. Cadê o chaveamento pra gente ver? Vamos ver o chaveamento aí. Bora que bora. Cabeçave número 1 contra a cabeçave número 5, Janarouca. Exatamente, a caminhada aí dos atletas até essa grande final. Tivemos excelentes duplas nessa competição, jogos muito disputados. Mas no final aí, Gabriel Santos e Hugo Russo, cabeças de chave número 1, vão enfrentar Guilherme Guitti e Vitor Matos, cabeças de chave número 5, na grande final dessa quinta etapa do Circuito Beach Tênis na Beach House Sorocaba, Evandro Rufino, interior de São Paulo. Como é bom estar de volta aqui em casa, na Beach House. É isso aí, bora que bora. Vamos agora fazer aquela quentinha, né? Aquele almocinho, aquela quentinha. E o açaí, né, que você falou também. O açaí de sobremesa. E daqui a pouco voltamos aí às 14h30 ao vivo e a cores para a grande final. Porque é PLBT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time! Encontro marcado com vocês, 14h30 nesse domingão. Valeu!